Sejam bem-vindos ao canal Planeta Animais. Hoje eu vou falar sobre as aves, os animais domésticos, os animais da fazenda, o som dos animais e suas características. E não se esqueça, pessoal, curta, comenta e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Pato, duck, os patos têm sido criados há milhares de anos, possivelmente a partir do sudeste da Ásia. E patos mudos foram domesticados pelos indígenas na América do Sul, em data desconhecida, tendo sido encontrados já domesticados no descobrimento. Os patos mudos são bem silenciosos, daí o nome. Assim, apenas emitem sons quando há disputa entre machos para acasalamento ou defesa do território. Pato é o nome comum para numerosas espécies de aves aquáticas. São menores e de pescoço mais curto que os cisnes e gansos, que são os membros da mesma família. São divididos em muitas subfamílias, sendo principalmente aves aquáticas que podem ser encontradas tanto em ambientes com água doce quanto com água salgada. Alimentam-se de vegetação aquática, moluscos e pequenos invertebrados, e algumas espécies são aves migratórias. É um dos poucos animais da natureza que anda, nada e voa, com razoável competência. Também é um dos animais que conseguem dormir com metade do cérebro e manter a outra em alerta. Isso mesmo. É dotado de perfeito senso de direção e comunidade. Todos os patos pertencem à ordem dos anseriformes, um grupo que contém os patos, os gansos e os cisnes. Em geral, os patos fazem uma série de chamados que podem incluir assobios, arrulhos, grunhidos, entre outros. Porco, pig. Esses animais costumam ser vistos pelas crianças como fofos e encantadores. São animais sociáveis e sensíveis, com capacidades cognitivas e emocionais. Eles gostam de brincar, receber carinho e se aconchegar. Na natureza, vivem juntos em pequenos grupos, criam laços e conseguem entender uns aos outros. As porcas dão à luz cerca de 6 a 12 crias, a que se chamam leitões. As porcas mães costumam construir ninhos para proteger seus filhotes. Após o nascimento, elas criam laços com seus bebês e os amamentam nos primeiros meses de vida. Um porco livre pode viver cerca de 12 anos. Possuem 44 dentes, dentre os quais caninos curvos e incisivos inferiores alongados, formando uma pá. Patas curtas com 4 dedos, revestidos por cascos.
cabeça de perfil triangular e focinho cartilaginoso. Origina-se do javali. Você sabe por que os porcos rolam na lama? Eles possuem esse hábito para regular suas temperaturas corporais e prevenir queimaduras de sol. É isso mesmo. Os porcos, na verdade, são animais bem higiênicos, que gostam de ter suas áreas de defecação afastadas dos locais onde comem e dormem. Estudos como esses e a nossa própria percepção das capacidades desses animais nos mostram que os porquinhos são seres inteligentes e que merecem respeito e proteção. Galinha, hen. As galinhas são aves domésticas, onívoras, tendo preferência por sementes e pequenos invertebrados. Os juvenis são chamados de frangos e os filhotes de pintinhos ou pintainhos. A classe de aves às quais as galinhas pertencem estão diretamente ligadas à sobrevivência das aves quando todos os outros dinossauros foram extintos. Isso mesmo, eram aves aquáticas ou terrestres, como as perdizes modernas, que sobreviveram ao impacto do meteoro, que exterminou todos os pássaros que habitam árvores e o restante dos dinossauros. Quando a galinha nasce, todos os óvulos que serão gerados ao longo de sua vida já estão armazenados no seu ovário, só que em tamanho microscópico. Porém, é apenas na idade adulta que eles ficam prontos para a ovulação. As galinhas chocam os ovos porque os embriões necessitam de calor para se desenvolver. Os pintinhos são muito bonitinhos e fofinhos. Leva 2 anos para se transformar em um adulto. Geralmente, os galináceos vivem cerca de 8 anos. A ração do pintinho é feita à base de milho e soja, com o acréscimo de fosfato, que é utilizado como fonte de cálcio, vitaminas e minerais. E esse foi o vídeo das aves, animais domésticos do sítio da fazenda. Gostou? Não se esqueça, curta, comenta e se inscreva no canal para mais vídeos. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.